Alô, alô. Alô, alô. Pronto, assim, ó, pronto. Alô, alô. Agora eu vou fazer a minha docinha. Alô, alô. Cala a boca! Para com esse dinossauro, Fabi. É que eu vou fazer minha Fabi, é pra ficar assim, não é pra ficar perto do celular. Não, não. Alô, alô. Parou, Fabi. Eu vou chamar a vovó.